Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu trago aqui para vocês o GTA V. Mas eu vou mostrar para vocês um lugar muito interessante que você pode também ganhar dinheiro infinito. Porém, você tem que pegar uma vez o dinheiro e sair um pouco dali e depois voltar. Que esse dinheiro não é como em alguns jogos que tu pega no mesmo instante ele dá respawn, não tem que esperar um pouco, mas pode ser que ele dá respawn. Mas não é só isso, tem algumas armas também, se você quiser pegar a munição delas, também tem ali. E eu acho que posso estar enganado também, tem duas peças de submarino ali também, então por isso que é um lugar bom a gente falar. Cara, eu sempre acho que é um OVNI ali, que é uma frente. Deixa eu ver onde a gente tá. É, tá mais ou menos. Vamos lá. Caramba, vamos lá. Vou dar uma pequena cortada, quando eu estiver lá, eu volto. A gente tá chegando aqui. Vou mostrar pra vocês. Eu vou fazer aqui um cheat aqui. Vou mostrar pra vocês, se vocês querem. Vai lá. Bom, é só por mesmo pela galera que vocês estão vendo assim. Isso aqui é um avião todo afundado. E galera, mais ou menos, ó, vocês estão vendo alguma coisa brilhar. Isso é um fio de vida que também tem. Eu nem sabia, cara, tinha isso também aqui nesse avião. E mais, também tem um dinheiro que tá por aqui, mais ou menos assim, por aqui. Então, coisa pra mim, talvez vocês vão achar. Se não acharem, procurem por esses corais, mais ou menos. Que tá por ali também, e a munição da arma também tá. Então, fica a dica aí. Vamos lá, aqui. Que era aqui pra baixo que tava. E galera, não precisa se preocupar, porque não tem nenhum tubarão aqui, porque não é mar aberto. No GTA, o tubarão só vem no mar aberto, que não é, então... Vou te pegar, acho que eu te pegar. Mesmo assim, galera, só preciso mostrar aqui, baixo da água também é muito legal. Os gráficos. E as coisas também, esse avião aqui, que é épico. Minha lancha, ela sumiu? Não sei. Ela sumiu? É tudo errado. Ela sumiu? É, ela tá ali. Vamos lá. Vamos voltar, galera, que eu tenho outra coisa pra mostrar pra vocês também. E... só que não, é conforto. Então, caramba. Vou colocar aqui na flor que eu vou mostrar pra vocês. É uma dica que eu tenho pra dar pra vocês. Se vocês gostarem do como ficou, vocês fazem que vai ficar muito bom também, cara. Fica muito bom isso aí. E a cutscene normal. Galera, eu vou dar um corte, meu. Eu vou dar um corte, galera. Quando, quer dizer, pera. Tá, eu vou só dar uma olhada lá. Então, eu já volto, a gente vai. Eu vou mostrar aqui pra vocês que eu havia. E aqui ainda que eu fui, não tinha. Então, mas nossa, depois eu vou mostrar uma outra coisa ainda pra vocês. É o seguinte, dá uma olhada nesse carro aqui. Só espera. Dá uma olhada nesse carro aqui. Então, galera, esse carro aqui eu recomendo que
vocês. Tudo bem, aí ficou muito legal. Esse carro aqui eu vou mostrar o nome pra vocês. Ele é o Carinho Futo Esportivos. Ele não está disponível à venda, mas se vocês quiserem pegar, ele está aqui, nessa localização. Está ali. Então fica a dica também. Então galera, a próxima coisa que eu quero pra mostrar pra vocês é um bug que tem no GTA pra vocês. Talvez vocês saibam ou não. Só fazer aqui. Beleza. Vou mostrar pra vocês que precisa de um táxi pra fazer isso. E tem que ser bem aqui, galera. Esse bug tem que fazer bem aqui, exatamente ali. Então, esperar o táxi. E você não consegue fazer corte no veículo. Você tem que colocar ali o marcado e pedir um táxi. Simplesmente isso, vocês vão ver. Aqui. Daí, depois que você entrar, pula a viagem. Você pulou a viagem, olha o que vai acontecer. Esperar um pouco aí, tá carregando. Olha só, que louco. Que louco. Que louco. Então, olha que da hora isso aqui também. Mas, eu quero mostrar aqui uma outra coisa pra vocês também. Eu vou trocar de personagem, porque é melhor ficar aqui, trocar. Porque senão ali eu vou ter que nadar até a costa e vai ser meio ruim. Então vamos lá. Vou cair. Direito, mas é aqui. Vamos dar uma olhada lá. Se não for bem ali, eu vou no lugar certo. Eita! Eita! Então galera, é aqui sim. Vou mostrar pra vocês o que eu vou. Tem no GTA. Isso aqui no GTA tá com a nova versão. Não se preocupem que esse bug vai ter, cara. A nova versão também funciona ainda. Vamos aqui. É aqui. Calma, calma, calma. Não, pera. Me confundi tudo, calma. É aqui sim, se fala. É aqui galera. Você sobe aqui em cima. Então olha que louco isso daqui, galera. Deixa eu ir aqui. Olha só. Então galera, esse bug não funcionou muito bem, caiu aqui no limbo, mas não era o que eu queria. Mas tudo bem, eu já mostrei o bug. Então, o bug é esse. Então, é isso por hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique no gostei, aos seus favoritos. E até a próxima.